Marisa. Acho que é uma rapariga. Um homem. Estou com um feeling. Estou com um feeling que é uma menina. Estou com um feeling que é um homem. Ui. I dream the dreaming times come by when hope was high and life was living. There was no ransom to be paid, no song and song, no wine tasted. But the tigers come at night with their voices soft as thunder as they tear your heart. Calma.